não assisto mais esse canal, Vito. Porque eu fui banido, Vito. Eu fui banido de você, Vito. Eu tenho espalho pro pessoal, eu fui banido, Vito. Eu fui banido, Vito. Ô Vito. Pelo amor de Deus, né, velho? Tivesse numa, se eu tivesse no ensino agora sou fundamental, eu e você, véio, gostoso. Os cabas não sabem nem escrever, tá parecendo os otaku, meu irmão. Tomar no cu, cara, meu.